a Malvina Grubel aqui, dona de casa aqui. Como é que era o velhaco antes? O velhaco era reto. Agora ele fez uma volta no meio da lavoura de arroz que era. E a senhora via lá antes plantação de arroz? Como é que era? Nós plantava e olha, bem bom. Quanto tempo a senhora mora aqui em Cerro Grande do Sul? Nós... 47, eu acho. 40, quase 50 anos. Quase. Qual é a sua idade? 79. 79 e já mora há mais de 50 anos aqui. Por aí, é. E a senhora gostava muito antes do velhaco, que ele era limpo, dava até pra tomar banho de praia? Dava mesmo. Chegou a tomar banho de praia no velhaco? Aham. É. E via as plantações de arroz lá também? Mas coisa, bonito, tudo bem lindo. Todo mundo trabalhando? Tudo trabalhando. Desenvolvimento? Tudo. Qualidade de vida? Sim. Quer voltar a ter tudo isso? Agora eu não sei, mas meu sonho era voltar. Então vai voltar. O desassoalhamento do velhaco, hoje uma pressão muito grande aqui da população para que o prefeito volte a ter e entregar à população, ao povo de Cerro Grande do Sul, o que era antes. Obrigado, dona Malvina. Obrigada.